Galera do canal, eu vou passar aqui uma dica. Eu tô com essa máquina aqui, a máquina de lavar roupa, da marca, essa marca é Electrolux. Ó. Vou mostrar um defeito aqui, galera, comum dessas máquinas aqui, ó. Essa máquina aqui tem mais ou menos 7 anos de uso. Eu vou mostrar um defeito comum dessa máquina que às vezes pode acontecer com você. E você pode, não precisa nem chamar o técnico. Eu vou falar vou mostrar aqui como descobrir um defeito comum. Às vezes quando eu ligo ela, pode até ver que ela tá um pouquinho mais pra cá, ó. Essa parte aqui, ó. Quando liga, ela fica fazendo um barulho esquisito, tipo vai batendo em alguma coisa aí. Eu até pensava que era alguma coisa que tinha aqui dentro. Mas aí eu abri ela aqui, ó, para me ver o defeito. Vou mostrar para vocês como é que abre, para vocês verem como é que é fácil arrumar esse defeito aí. É um defeito comum. É uma máquina depois de 5 anos de uso pode apresentar esse defeito aí. Qualquer máquina, pode ser qualquer marca. Eu tô com essa marca aí Electrolux, mas pode ser qualquer uma. Aí aqui, galera, eu até tirei aqui. Eu tirei aqui para ver se eu tinha acesso, mas eu não tenho acesso, ó. Por aqui eu não consigo chegar lá no defeito. Aí para você conseguir chegar lá, galera, vai ter esses dois parafusos aqui, ó. Você vai tirar, eu já desparafusei. Eu tirei com alicate, ó. Tirei com alicate, tava sem chave aqui, é uma chave 7. Eu tirei aqui, ó. Assim que você tira, essa peça aqui, galera, é só puxar pra cima que ela solta. Ela já é só esses dois parafusos que segura ela. Porque eu tô só com a mão aqui, ó. Eu vou tirar. Você tira ela pra um lado aqui com jeito, ó. Cuidado pra não quebrar, porque tem a pecinha aqui, ó. Ali é onde que fica a parte da placa dela. E aqui tem uma mangueirinha, que é a mangueirinha que vai a água. Tá um pouco suja aqui, porque é muito tempo de uso. Aí, galera, o defeito aqui, ó, dessas máquinas é essas molas. Pode ver, ó, que aqui tem uma mola, ó. Tem essa mola aqui. Do outro lado aqui, ó, tem outra mola. Ali, ó, pode ver que tem outra mola. Aí a molinha desse lado aqui, galera, quebrou. Isso é um defeito comum dessas máquinas. Essa molinha aqui, ó, quebrou. O que você... Aqui, galera, pra você vai ter que ir comprar outra molinha dessa daqui, ó. Pra trocar, galera, essa molinha aqui, ó, você vai ter que puxar um pouquinho pra cima aqui, ó, que essa peça aqui ela salta e ela joga pro lado e você consegue tirar essa molinha. Nesse caso aqui, eu tô sem a molinha. Eu vou tentar ver se eu consigo tirar ela com alicate um pouco, puxar um pouquinho aqui, galera, e grudar ela aqui de novo. Eu vou ver se eu faço uma adaptação aqui, porque eu tô sem a mola. E vou mostrar pra vocês se vai funcionar ou não. Para trocar ela, galera, você tem que tirar lá embaixo lá. Tem uma pecinha lá, você vai desparafusar esse varãozinho aqui, ele solta. Aí você consegue colocar outra mola. Se você for colocar uma mola nova. Nesse caso aqui eu vou tentar ver se eu consigo dar um jeito nessa daqui. Se eu não conseguir, aí eu vou ter que comprar uma mola nova. Vou fazer aqui e já mostro.